Fala pessoal, tudo bem com vocês? E hoje eu trago uma resenha de dois perfumes da Zara Na verdade, eu tô trazendo essa, essa resenha, eu fiz uma promessa aí para alguns inscritos, inscritos, né, que eu iria trazer essa resenha Eu quero trazer essa resenha Que são dois perfumes que eu gosto bastante Que são para mim dois custo-benefícios, assim, que são muito bons E eu acho que é de maneira exclusiva, viu? Se eu não me engano não tem nenhuma resenha desses dois perfumes aqui no Brasil, cara. Vai ser tipo uma coisa bem inédita. Que é da linha and, é, W, né? W-End. Que é tipo um W-End, né? Não sei pronunciar. Acho que é isso mesmo. W-End. Da Zara. Que um, ele é colocado como o Till 8 p.m. E o outro é o Till 3 a.m. Que seria 3 horas da manhã, né? E 8 horas da, da noite, beleza? São dois perfumes que eu gosto muito da Zara. Acho que tem um custo-benefício excelente, ó. Eles vêm nessa caixinha aqui, ó. Eu paguei algo em torno de R$179,00 nos dois, beleza? Então eu quero trazer a resenha completa dessas fragrâncias, lembrar quais perfumes eles, eles se parecem, né? Porque, via de regra, os perfumes das Zara eles são inspirados em outras fragrâncias, beleza? Então, se vocês quiserem saber toda a minha opinião a respeito desses dois perfumes, fica até o final do vídeo e vamos lá! E aí, pessoal, não quero demorar, beleza? Vocês já sabem como é que funciona aqui o canal. Nós falamos a respeito de perfumaria importada contra tipo, perfumaria de nicho também da perfumaria nacional, beleza? Se você ainda não é inscrito no canal, você tem uma oportunidade, se inscreve aí, deixa seu like, compartilha com seus amigos, ativa o sininho das notificações para você não perder nada que tá rolando aqui no, no nosso canal, beleza? Então vamos lá. Quero começar falando um pouquinho a respeito da proposta dessa, dessas duas fragrâncias, beleza? Os dois perfumes, eles são frescos. Os dois perfumes, eles são perfumes, assim, um pouco sintéticos. Não são perfumes, assim, de tanta qualidade. É, a Zara, normalmente, não entrega tantos perfumes de, de qualidade, né? Tem uma linha da Zara, que é aqueles perfumes do frasco preto. Que, se eu não tô enganado, é até assinado pela, pela Jo Malone. Um negócio, assim, uma parceria da Zara e da Jo Malone. Que são perfumes, de fato, assim, de mais qualidade. Mas, em compensação, isso também reflete na, no preço, né? Eles têm um preço um pouco mais... Mais alto, né? E a, a linha Vibrant Leather tem muitos perfumes que eu gosto, cara. O Vibrant Leather Wood, o Vibrant Leather Cologne, o Bergamot Eclat algo assim, que é um laranjeado também que eu acho muito legal. O Bogos também eu acho muito legal. O Armin, nem tanto, é legal, mas nem tanto. Eu acho que o piorzinho da linha mesmo é o tradicional. E o Wood, né? Não são tão legais assim. É legal, mas nem tanto. Os outros são bem melhores, beleza? Então. A Zara, ela tem muitos perfumes, né? Muitos perfumes mesmo Eu vou começar falando a respeito do... Que é o 8 horas da noite, né? Que é o 8pm Esse perfume aqui, ele é, ele é um perfume que tem especiarias Ele é um perfume que tem nuances frutadas, cítricas, aromáticas É um perfume que me remete muito ao Invictus, né? não é um perfume... Nossa, cara, ele me remete muito ao Invictus E ao Azarro Wanted Muito mesmo nossa, cara, aqui para mim é Invictus e Azarow Wanted completamente, beleza? Só que, o que que acontece? Eu não acho que o Azarro Wanted e o Invictus tenha tanta qualidade. Então, que que eu, por que que eu gosto desse perfume? Eu acho que é um custo-benefício maravilhoso pra alguém que quer é um perfume na vibe do Invictus. Eu acho que ele tem uma... uma... Aquele aspecto sintético do Invicto do, do Asa Whole Wanted, só que aqui, cara, se você for 180 para 2, vai dar 90 reais. Você vai ter um perfume aí na faixa de 100, 90 reais, beleza? Esses dois perfumes eles vendem juntos, né? Vou até borrifar aqui na pele, pra gente pegar um pouquinho a saída, beleza? borrifador é bem legal. Ele abre com a nota de mandarina, que é aquela mandarina assim, bem suculenta, junto com a nota de pimenta e já apresentando um pouco aquele aspecto um pouco mais sintético, beleza? Na nota de topo a gente tem essa nota de mandarina. Aí a gente já é muito envolvido aqui por uma nota de lavanda, né? Que é a, vai ser para mim aqui é a nota principal. Que vai dar esse aspecto um pouco aromático. Olha, é muito agradável, cara. Muito fácil de agradar. Inclusive, cara, esse daqui vai ser o perfume do dia, viu? Beleza? Já já eu vou sair. Esse aqui vai ser o perfume do dia. Muito legal. Não projeta tanto, não tem tanta fixação. Mas assim, é, tá tranquilo. Também não é, meu Deus, tipo, ah, não projeta nada, não fixa nada. Vou falar sobre isso daqui a pouco, beleza? E nas notas de base, a gente tem duas notas aqui que elas são importantes para dar um pouco de sustentação na fragrância, que é a nota de âmbar, com a nota de couro. Aqui eu sinto mais a nota de couro. Aquele couro levemente aveludado, não tanto esfumaçado, beleza? Aquele couro que vai mais envelopar ali, como se fosse um um cashmere, né? Como se fosse aquele couro ali, uma camurça, algo mais desse tipo, né? Um couro mais acamuçado, né? Não é aquele cor é aquele cor mais aveludado, né? E a, a, a madeira de âmbar, a, a nota de âmbar aqui, ela vai ser mais para dar um pouco de calor para essa fragrância, né? Tanto é que ela é um pouco menos fresca do que o seu irmão aqui que a gente vai falar já já, beleza? Olha, as ocasiões para essa fragrância aqui, ao meu ver, ela é bem versátil, bem assinatura. Você pode usar durante o dia, desde que não esteja, esteja assim, um calor muito forte. Um calor muito forte pode ser que ele. Deu uma certa desandada um pouco, mas ele é um perfume fresco, ele é um perfume que se comporta sempre fresco e se você usar durante a noite também ele é tranquilo, eu acho que ele tem ele tem um poder de alcance assim bem elevado que você pode usar em diversas ocasiões, até para sempre assim, encontros românticos eu acho que ele é um perfume fácil de agradar, tranquilo, Ele é um perfume muito fácil para ser sua assinatura, para ser o seu seu cheiro assinatura, beleza? O único problema dele é que ele me lembra muito o Invictus, né? E para mim o Invictus é um perfume que já tá meio batido, o Azarro Wanted também. Eu acho que, que, que eles são perfumes, assim, que tão um pouco batidos. Esse cheiro meio característico dessas fragrâncias está um pouco batido, beleza? Aqui um pouco mais adocicado, menos aquático, né? Vamos dizer assim, menos verde, um pouco mais alavandado, um pouco mais, mais adocicado, beleza? Do que o, o Invictus, tranquilo? Então, ó, ele, na minha pele, ele vai ter uma fixação aí de umas 6 horas, beleza? 6 horas aí, acho que é tranquilo, 5 horas e meia, 6 horas... Sendo otimista, ele vai ter mais ou menos por aí mesmo. Com uma hora de projeção bem moderada, ele não é um perfume de projetar tanto. Geralmente, quando eu vou usar ele, eu sento o dedo no borrifador. Tranquilo? Então, esse daqui, ó, é o W Till 8 PM. Né? Como se fosse um perfume assim, ó. 8 horas da noite, beleza? Esse daqui seria a proposta de um perfume mais noturno, né? Vamos dizer assim. Tranquilo? Eu gosto. Gosto bastante, só que eu gosto mais do outro. E o motivo do, a qual eu gosto mais desse daqui, que é o 2 3 a.m., 3 horas da manhã, é que ele me lembra um perfume de nicho que eu tinha, que eu me desapeguei. Eu fiz uma troca, né? E era um dos perfumes assim da minha coleção que eu mais gostava, o cheiro que eu acho maravilhoso. Até hoje eu acho o cheiro do perfume maravilhoso. O problema da fragrância é que ele não teve uma performance lá, essas coisas na minha pele. Eu acabei desapegando por causa disso, né? Eu queria um perfume de nicho com um poder de, de projeção e fixação mais alto, né? Eu tenho poucos perfumes de nicho aqui, né? Na verdade, eu tenho só um, né? Tô entrando, entrando ainda nesse mundo da perfumaria de nicho, né? Tem um custo bem elevado, por sinal. Já o, o W&2, 3AM, ele é um perfume mais fresco, ele é um perfume que segue ali a onda de perfumes como salvagem Prada, Luna, Rossa Carbon, um pouco. Um pouco, ele me remete também um pouquinho ao Black Access, né? De leve, assim, alguma coisinha, né? Ele tem uma nota de abacaxi, ele tem nas notas de, de saída, ele vai ter abacaxi e bergamota. O abacaxi aqui é aquela vibe de abacaxi um pouco mais sintética, beleza? Esse perfume me remete um pouquinho aos perfumes inspirados no Aventus. Só que bem de leve. A nota de abacaxi aqui, bem suculenta, a bergamota mais áspera, mais ácida, mas aqui tudo de maneira meio sintética. Tá bom? Ele não vai ser um perfume que vai se comportar muito muito natural não. E nas notas de coração nós temos lavanda, folha de violeta que vai deixar esse perfume um pouco mais atalcado. E nas notas de base, a base é a nota de cedro. Isso daqui é uma coisa interessante que vai refletir lá na performance. Esse perfume aqui, como ele não tem muita nota de base, ó, mostrando um o falou para vocês, um o refadou bem legal. Como ele não tem muita nota de base, eu acho que falta um pouquinho de sustentação, beleza? Eu acho que ele fixa menos um pouquinho do que o 8 PM. Mas eu gosto muito mais do cheiro desse aqui. Até porque, cara, esse perfume aqui me remete muito ao perfume Bond No. 9, The Scent of Peace for Him. Aquele azul, né? Que é o perfume da ONU, né? Da, que, é, que é inspirado no escritório da, da, organização, da, da organização das Nações Unidas, né? O, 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 o perfume da Bond No. 9, que é depois que, que ele, ele tenta trazer e nos remeter ao cheiro da paz, né? Vamos dizer assim, né? O cheiro tranquilo de Nova York, a parte tranquila de Nova York. A Bond No. 9 tem perfumes assim que vai lembrar um pouco daqueles aspectos da, da, é, do, dos cafés de, de Nova York, dos cooks de Nova York, dá um pouco do, desse lado mais gastronômico, né? O Bond No. 9, The of Peace for Him, ele já traz muito mais esses cheiros tranquilos, né? O cheiro da paz, né? Descent of Peace for Him, é o cheiro da paz, né? Descent of Peace for Him, pro homem, né? que tem o masculino e o feminino. Esse perfume aqui, cara, me remete muito a ele. Eu lembro que quando eu, eu senti esse perfume na Zara, cara, eu comprei na hora. Eu comprei esses dois por causa desse. Acabou que esse daqui veio também. E eu gosto de, de, eu gosto de, de usar ele também. Beleza? Esse daqui é justamente porque ele me lembra muito o de number 9. As, as ocasiões pra ele são virais, assim. Eu acho que você pode usar durante o dia, qualquer momento. Ele aguenta um calor mais, mais forte. Lembrando que ele também é um pouco adocicado, viu? Essa nota de abacaxi dele aqui da saída Ela é um pouco adocicada Só que é um adocicado fresco, entendeu? Um adocicado que você pode usar em várias ocasiões Ele me remete também um pouquinho ao Black excess viu? Me remete um pouquinho Quando a nota de lavanda ela sobe um pouco mais Vai me remeter um pouquinho ao Sauvage Especialmente na versão Eau de Parfum Mas assim, é bem tranquilo, tranquilo bem, bem tranquilo mesmo, assim Não é um contratipo do Sauvage Acho que ele me lembra muito mais o, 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 o Bond No. 9 Do que o Sauvage, beleza? E ocasiões diversas você pode usar em várias ocasiões, eu acho que é tranquilo. Você não vai ter problema com isso, daí, beleza. Sobre a fixação dele, eu acho que é menos, umas 5 horas, 5 horas e meia, menos um pouquinho do que o HPM. Projeção também uma hora moderada ali, tranquilo. Ele é um pouquinho menos, menos, menos forte do que o HPM, mas ele também estão caminhando ali praticamente juntos, beleza. Então, meus amigos, de maneira exclusiva, né. Trago para vocês a resenha dessas duas fragrâncias, o Zara HPM e o Zara 3 AM. Dois perfumes da linha And, aí da Zara, né? Uma linha um pouco mais custo-benefício, com um valor bem baixo, né? Assim, se eu comprar dois perfumes desses daqui por por 180, reais, cara, eu acho que eu acho que vale a pena, viu? Sinceramente, eu acho que foi um bom negócio. Tranquilo, fora que você pode achar aí um valor um pouco mais acessível pela internet, né? Eu comprei diretamente na loja, então assim, na loja a gente sabe que muitas vezes é um pouco mais caro. Beleza? Então não deixe de se inscrever no canal aí, compartilhar, deixar o seu like, se inscrever, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima, meus amigos.